Aí que você vai ganhar essa baguncha aí. Devasa. Só tá te mandando dessa agora, é? Agora mudei, agora embrulhar pra devasa. 51, né, hein? Não pensar. Depois de trabalhando agora é só... Menino, agora trabalhando no gesso, agora dinheiro agora... Oxe, é massa, não, o carrinho só pede. Trabalha em cuzão, é podre, é dinheiro hoje. Olha, e é porque isso aqui foi uma hora de serviço. Uma hora? Uma hora de serviço, isso foi aumentando. Cadê? Uma hora. Ei, dá pra coteira. Vai dar foto e receber mais. Estima! E a cerveja? E a cerveja? Devaga! Essa diabo essa aqui, eu sei que é boa. Puro mato, né? Deixa eu dar um copo pra comer. Eita, bichinho, ó! Esse é o bichinho. Só dela agora. Agora é só Devaga.